segunda. Está tocando el solo 15, solo 3 soldados por encima. Una pared. Yo creo que los últimos 4. Está bien, ya está muy general. Está muy esperanza. Está apoyado a los soldados de ellos. Pero no podemos. Seguimos atrás. Seguimos a los reyes. Já mudou, já tem que tentar um pouco o para o que eu vou fazer, que eu vou fazer, agora, já está por fora, já está por rápido, senão não vai fazer.
gol, já 40 gols, 40 gols.